Fala rapaziada, beleza? Trader de Vancer Vance na área para aquele vídeo top no canal. E no vídeo de hoje, galera, eu vou falar para vocês o que você deve fazer quando você for limitado nas casas de aposta. Se você gostou do tema do vídeo, aquele like maroto fortalecendo sempre a nossa amizade, se inscreve no canal, ativa as notificações, compartilha com os amigos, comenta aqui embaixo o que você achou desse vídeo, que é de extrema importância para que cada vez mais eu produza aquele conteúdo top de valor para vocês. Fechou? Bom, galera, meu nome é Edivan Cervantes, trader esportivo, há quase 4 anos nesse mercado. Aqui no YouTube, mais de 6 milhões de visualizações, muito obrigado pela moral. E você que ainda não me segue no Instagram, segue lá, arroba edivan.cervantes, conteúdos top diário também para vocês. Fechou? Bom, antes de começar, esse vídeo ele é patrocinado pela Aposta Ganha. Aposta Ganha é uma casa 100% brasileira, muito bacana. Tem diversas filiais, norte, nordeste, afora. E você pode apostar numa própria filial da Aposta Ganha. Aqui abaixo tem um link, você faz o seu cadastro. Você pode ganhar bônus, dependendo do investimento que você fizer. Inicialmente, vale a pena você conferir. Beleza? Bom, eu quero falar para vocês de um tema. Muita gente tem dúvida ainda sobre o que fazer com relação à limitação. Quais são os passos, entre outras coisas. Vou trazer aqui para vocês uma novidade com relação à limitação que você pode fazer para que você possa ali manter a sua conta mais tempo ativa. Então vou te contar aqui, caso a sua conta seja bloqueada, alguns tópicos para você colocar em prática, beleza? O primeiro ponto é a gente saber o que é uma limitação. A limitação, ela nada mais é do que um bloqueio que as casas, a grande maioria das casas de apostas, fazem com que o jogador não tenha mais tantas facilidades, né? Tantos acessos, tantas coisas ali dentro da casa. O que acontece quando uma conta ela é limitada? Por exemplo, você não pode apostar mais um determinado valor. Vamos supor que a sua stake ela é de 100 reais, ele não permite que você faça uma stake de 100 reais, faça uma stake de 2,50, 5 reais, 10 reais, dependendo ali de qual é o tipo de limitação que a casa te oferece. Outra coisa também, quando você vai apostar, ficar rodando ali, né? Ficar um tempão ali processando. Se você for um apostador em mercado de escanteios, isso vai te prejudicar demais, porque vai ficar rodando muito tempo ali, você não vai conseguir fazer a entrada. Isso é um ponto também muito importante. Por exemplo, também, você tem uma certa dificuldade de fazer até certos depósitos também. E dependendo da casa, elas te limitam e você fica com uma certa dificuldade de sacar o seu dinheiro de maneira integral. Por exemplo, você tem lá 10 mil reais, você vai ter que sacar fazer alguns saques menores, você não vai conseguir sacar ela de maneira integral. Isso também é um problema que acarreta as limitações. Bom, Edivan, o que eu faço quando a minha conta é limitada numa casa? A gente sabe que existe uma casa muito, muito grande, né, no nosso meio de trader esportivo, e elas têm uma certa facilidade de limitar nós apostadores. Então, caso aconteça esse tipo de limitação, você tem duas escolhas para fazer. Ou você, na verdade, são três. Ou você muda de casa, tá? Então, por exemplo, você foi limitado na casa A, você tem que migrar para uma casa B e fazer novamente o seu cadastro, passar por todo o processo de verificação, entre outras coisas, conhecer o layout, conhecer a casa, conhecer os mercados, tá? Esse é um primeiro ponto que você pode colocar em prática. Pô, limitou, não quero dor de cabeça e tal, eu vou acabar mudando de casa. Beleza, tem essa opção de você migrar, né? Mas aí você perde na questão. Pode ser que muitas outras casas não tenham tantos de mercados que essa casa que você foi limitada te oferece, né? Não te dá bônus, entre outras coisas. Tem uma série de questões ali que você acaba tendo que analisar. Segundo ponto, também é muito importante, é você utilizar, né, de uma conta de um amigo, de um parente, né, para que você possa continuar movimentando aquela conta de um terceiro. Isso também é muito comum no meio do meio esportivo, né? As pessoas, quando ela tem uma conta limitada, elas acabam utilizando uma conta de um terceiro, de um amigo, né? Mas tem que ser uma pessoa de confiança para que você possa ter total acesso ali e não ter algum problema com esse terceiro. O terceiro ponto, que é uma novidade, né? Uma novidade ali que vim pesquisando há muito tempo, né? E acabei chegando a uma conclusão que existem profissionais capacitados para desbugar a sua conta, né? Desbugar ali, fazer tirar a limitação no caso. Então você pode também procurar um profissional que faça esse tipo de desbugar, né, a sua conta, que aí você vai ter uma vida útil um pouco mais longa nessa questão. Isso é muito importante, isso era um fato que para mim até pouco tempo era novo. Eu não sabia que dava para fazer esse tipo de desbug, né? Mas tudo que vir para nos auxiliar, tudo que vem para nos ajudar, ele é importante, ele é benéfico, né? Mas obviamente
faça com profissionais capacitados, faça com profissionais que eles vão te dar um respaldo, né? Então não caia em golpes, porque tem muita gente que maqueia, né, essa questão só propriamente para poder dar um golpe em você. Então fica atento se a pessoa é séria no mercado, quanto tempo ela está fazendo esse tipo de trabalho, se outras pessoas indicam o trabalho dela para que esse tipo de serviço. Tem uma série de coisas também. Essas foram as três maneiras que eu passo para vocês aqui agora, em primeira mão, com essa novidade que para mim é novo, né? Pode ser que algumas pessoas que estão assistindo não seja novo, mas muita gente ainda tem essa certa dificuldade, o que fazer. Eu acho que isso vai poder sanar o problema de muita gente. Beleza? Se você gostou do vídeo, aquele likezão maroto fortalecendo a amizade, se inscreve no canal, ativa as notificações, compartilha com os amigos e comenta aqui embaixo o que você achou do vídeo. Extrema importância para que a gente possa crescer esse canal. Eu tenho um grupo VIP no Telegram com mais de 4.500 pessoas já passando por lá. Já são 16 meses fechando no positivo. O link está na descrição. Faz a contratação em pouquíssimos dias, recuperando seu dinheiro. Você já começa a lucrar com a gente. Fechou? Tamo junto, é nóis. Show de bola e até o próximo vídeo.